esqueci, tô fudido. Significa Tunísia. Queres que eu pegue em quê agora? Mete aqui a garrafa de água dentro da mala. Quer fazer um direto e eu não tenho como fazer. E é com isso, é merda. Thank you.
entrada na segunda linha, segunda plataforma, o comboio histórico que procede de Régua com destino a Tula. Tem partida 16 horas 20 minutos. Na primeira linha, primeira plataforma, terá entrada o comboio Inter. Água deve passar de um lado para o outro. Não,
Porque era antigamente, para fazer uma viagem, era mais tempo de ter água. Olha, fumei. Oh, está. Isso. Saiu lá.